It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on, didn't even know. I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. Da organização do evento de ponta aqui no Rio, que é o pessoal do Trios, um evento muito dinâmico, um evento novo aqui no cenário brasileiro, não só no cenário carioca, mas no cenário brasileiro. Esse é o Marcelo Simpson, idealizador dele, e seu companheiro, Manuel César. Vamos fazer umas breves perguntas aqui ao Marcelo Simpson. Fala um pouquinho do evento, Marcelo. Cagado de Trios nasceu em 2017. E trouxemos esse layout de São Paulo, que lá já há muito tempo é feito esse tipo de circuito. O Campeonato Paulista de Trios, de X3, né, é conhecido. E trouxe pro Rio em 2017, foi sucesso total. O pessoal aderiu porque o nível é muito alto. Exige ter um nível muito alto. Claro. Não conseguiram acompanhar essa evolução. Grafite, desertinho, base A, não querem outra coisa. E o clima é esse. Prepara, VP, base A, vem venta, base B. Conserva, frio, pernilho, base A, equipe herói, base B. Levantando a galera aí o tempo todo. O ponto alto do nosso evento. Premiação, troféu, nível top, nível top. Trazendo uma tabela de resultados dinâmica, onde ajuda a deixar o campeonato de uma forma muito dinâmica hoje. O Marcelo veio com o botão, que era uma situação que a gente não tinha, que era o botão de acionamento, onde informava a vitória do competidor. Ano que vem vai ter Trios? Vai. Mais forte do que nunca. Melhor ainda, mais evoluído. Nós vamos tiver. Ter o Trio cenário e Trio espírito. Isso aí. Vamos dividir. Muitas ideias boas. Sistema de planilha de Excel, onde eu trago aqui desde a primeira fase, primeira etapa, tá? com passos classificatórios e finais, tá? A classificatória e uma final, e traio. Então, esse é o Diego, ele acabou de passar o resultado dentro do campo. Onde uma vitória vale 3 pontos, a vitória cravada vale 5 pontos e o empate vale 1 ponto. A classificação da tabela é dinâmica, enquanto a gente vai alimentando o resultado do jogo, a tabela vai tirando já
a quem tem a maior quantidade de pontos, critério de desempate, quantidade de pontos, jogos, vitórias simples, vitória cravada, que é a vitória com a batida de pontos. Foi um programa que você mesmo criou, você mesmo desenvolveu? A partir de até algumas ajudas que tinha na internet. Uhum. Eu já trago uma classificatória total, final, já pronta, toda automatizada. Pegando todas as planilhas e jogando com o resultado total, final, onde ao final do torneio a gente vai apresentar o campeão de todas as etapas. Legal. Do ano de 2018. O que você diria para as equipes que estão querendo entrar no Trios? Cara, é muito bom. Eu falei pra mim que não ia jogar o Encelar esse ano, porque eu tô envolvido muito na categoria Speed. Uhum. E um amigo me chamou pra jogar nessa última etapa, porque a gente tá representando a equipe que eu participei antes. Que é a equipe Noia, equipe antiga, Noia, respeitada. Tanto no cenário quanto no speed, do amigo Celso. Exatamente. Tá fazendo falta, Celso. Volta, Celso. Hashtag, volta, Celso. E eu decidi jogar essa última etapa com eles. É um pouquinho ruim eu organizar e jogar ao mesmo tempo, mas a gente vai tirando de letra aqui e vai dando continuidade. Obrigado, irmão. Um abraço, valeu. Sucesso. Valeu. Responsável pelo GAP Rio, entendeu? Hoje o GAP ele virou uma sigla nacional, né? Que é o GAP Brasil, cada estado tem o GAP Rio, GAP São Paulo, GAP Rio Grande do Sul. Todos os estados que têm as suas federações estão como GAP agora, né? E estão aplicando aqui o trio, a regra de speed, né? E os jogadores estão bem educados, estão entendendo a regra, o objetivo do campeonato. A federação está aí tentando fazer o que pode pelos jogadores, né? Presente aí nos campeonatos e fiscalizando o andamento dos campeonatos. E esse ano, mais uma vez, Papai do Céu me premiou de poder ir no NXL, olhar, ganhar experiência olhando também arbitrar. No passado eu arbitrei, esse ano não pude. É uma liga que faz os campeonatos de speed. Ele tem, americana, né? Ela tem quatro etapas nos Estados Unidos. E Orlando, todo começo de novembro é feita a Copa do Mundo, né? Que é o World Cup. E é a NXL que faz o evento. E, cara, é uma coisa monstruosa. Só de juízes é pra lá de 200 e poucos juízes. Só pra vocês terem uma noção, são 12 campos de speed. Entendeu? É uma mega estrutura, é um mega evento, cara. É coisa de louco. Entendeu? Valeu. Olha, rapaziada, bom dia. A gente está aqui no Campeonato Carioca de Trio, organizado pelo Marcelo Simpson, com todo apoio da Federação do Rio de Janeiro. Eu sou jogador da equipe Dave Gru, que já tenho 6 anos na caminhada aí. Nós já jogamos, já tem uns 7, 8 anos. Cara, um campeonato sim, basicamente. Insiste em marcar o oponente, o básico. Mas somos compostos por 3 pessoas, um campo de cada lado. E como se fosse cravar a bandeira, só que é só a sinaleira. Um jogo legal, que está sendo descoberto ainda pelas outras autoridades mais competentes, tá? E se Deus quiser, o evento tem tudo a crescer no esporte. Valeu, bom. Olá, tudo bem com o pai querido? Como anda? Com as perninhas, hoje aqui, Domingão de Sol, Campeonato Carioca de Trio. Olha quanta rapaziada tá aqui, gente boa. Dá um close aqui, ó, na galera aqui, ó. Cara, você tá dando close, pô. Vai entrar na edição. A galera trouxe sua família pra prestigiar esse grande evento aqui no Rio de Janeiro, onde o Marcelo Simpson colocou as caras, botou pra frente junto com a federação. Maurício, parabéns, tamo junto, misturado.
Pra você que não me conhece, eu sou o Barbosa Show. Entra lá no YouTube, Barbosa Show. Clica lá em se inscrever, dá o seu like, que é tudo em prol do paintball. No Instagram também, tudo a mesma coisa, Facebook, você me encontra lá. Eu agradeço a oportunidade da galera. Tamo junto e estirado e bolinha nele, velho! Esse aqui é meu amigo Júlio César, vulgo Cracudo, que joga na equipe Ghost. Eu tive o privilégio de acompanhar a melhor partida dele aqui no campeonato. Foi na Taça UFA, se não me engano. Acho que não. Foi na UFA, que ele sozinho abateu mais de 6 jogadores. Dentro, sabe da onde? Do buraco onde ficaria o pneu do ônibus. Ele bateu estrategicamente com inteligência mais de 6 jogadores. Ele sozinho resolveu o que metade do time tinha que resolver. Esse foi o melhor jogador que eu vi jogar aqui no campo do Bônus Squad. Eu tiro meu chapéu pra esse cara. Esse cara aqui é bom. Muito bom. É meu parceiro. Tamo legal. Junto. Esse cara aqui é bom. Esse cara é bom. Falei, como... Ele só joga bem bêbado, mas é muito chato ficar aqui o dia inteiro. Fudeu todo o meu depoimento! É sério, ele só joga bem bêbado. Só joga virado? Só, virado e bêbado, muito bêbado, ele joga bem. Não corre não, Zumbi! Só quando eu tô muito cansado, mesmo assim, 2 horinhas. Entendeu? Seu Silvio Santos, velho! Caralho. O nome do evento? Campeonato Carioca. Calma aí. É, que porra. Vai. Bom, eu sou o Paulinho, jogador da equipe SWAT, atual capitão da equipe SWAT. Estou trabalhando hoje com drone e com filmagem, como vários sabem. Estamos aqui apoiando o evento, que é homologado pela PPR, Campeonato Carioca de Trios, organizado e idealizado pelo Marcelo Simpson, com a ajuda do Manuel César, o evento com família, com as crianças, e todo mundo aqui. O ideal aqui é se divertir e está sendo uma diversão. Estamos sendo ajudados aqui pelo GAP, com o Maurício, o filho dele, toda a equipe do GAP aqui. Agradecemos aí o apoio da federação, todas as famílias que indiretamente colaboraram para que esse evento fosse organizado. Então, pagava possível isso aí. Tem um agradecimento especial para o senhor que é bom. Equipe VP Base A. Fábrica de bolinha. Vendetta Base B. Pré-pitch Base A VP. Vendetta Base B. Foi nosso evento desde quando aconteceu. A Mania, Fabrício. Prepara, filho. André Modesto. Essa galera aí que está sempre junto com a gente. Entre outros aí, que é uma lista imensa. Agradeço a essa galera de coração. Se você não gosta de futebol, você é doente da cabeça ou do pé. Tamo junto. Você vai lá com o filho, Maré. Olha lá, 7 em segundo lugar.